sobre as nuvens existe um lindo céu, maravilhoso céu, morada dos anjos, à direita de Deus. Seu lindo céu é o lugar onde eu quero viver pra sempre. Que alegria estar aqui com vocês mais uma vez. Já é meu terceiro momento aqui hoje nas redes sociais. Fiz a nossa live de adoração às 18 horas. Depois fiz uma oração do terço via Zoom, YouTube e Facebook pela A12, né? Que é a TV Aparecida e tudo ali que envolve Aparecida, né? Tive lá e... agora aqui no festival Amo Música Católica, podendo falar um pouquinho com vocês nessa noite de segunda-feira, aonde nós podemos convidar você, vamos sonhar juntos. Essa é a proposta do Amo Música Católica, né? Porque diante de tudo aquilo que nós estamos vivendo, nós não podemos deixar de esperar, nós não podemos deixar de sonhar, não, nós não podemos. Sorte minha, Sheila Medeiros, ter você aqui. Eu quero dar boa noite a todo o Brasil. Tem gente aqui de Fortaleza, tem gente de Reriutaba, no Ceará, tem gente de João Pessoa, na Paraíba, tem gente do Maranhão, tem gente de onde mais? Gente, vai falando aí de onde vocês falam. Alagoas, tem gente de onde mais? São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, enfim, tem gente de todo o Brasil aqui, meus anjos também que estão aqui. O Davidson, meu amigo Davidson, maravilhoso, meu padrinho, o padre Alexandre Chagas, que está aqui, está lá em Cruzeiro e entrou aqui, sua bênção, padrinho. O Davidson, esse negão maravilhoso que eu amo. Aí eu amo música católica, que tá ali em Curitiba. Eu cheguei de Curitiba ontem à noite. E tem gente de Natal, tem gente de Maracanaú, no Ceará, tem gente de Passos, Minas Gerais. Oroz. Oroz fica onde, meu amor? Diga pra mim. Rio Grande do Sul, Baguria, tu estás aqui. Aracaju, Paracatu, Minas Gerais, Sergipe, Batalha, Alagoas, Natal, Rio Grande do Norte, já falei. Tem Bahia aqui, tem Oroz no Ceará, Picuí na Paraíba, São Luís, como eu disse, no Maranhão, Indaiatuba, São Paulo, que é interior. E tem aqui o pessoal de Fortaleza, Montes Claros, Itapicuru, Bahia, Bragança, Pará, Campos dos Goytacazes. Jacarepaguá, Rio de Janeiro, aqui, meu vizinho. Maringá, Paraná, Ocara, Ceará. Tem Porto Velho, Rondônia. Ai, beijo pra Porto Velho, Recife, São Caetano do Sul, São Paulo, Viçosa, Minas Gerais, Ingá, na Paraíba, Recife, Goiânia, Goiás, Simão Dias, Sergipe, já tive em Simão Dias, Alagoas. Paulinha, um beijo enorme, ó. Com muito amor para sua mãe. Bauru, interior de São Paulo. Contagem, Minas Gerais. Votuporanga, interior de São Paulo. Piracicaba, interior de São Paulo. Guarapari, no Espírito Santo. Galindo, Salvador. Pernambuco. Areado, Minas Gerais. Arapiraca, Alagoas, onde eu já tive também. Caucaia, Ceará, onde eu já tive também. Belém do Pará, onde eu já estive também. Natal, onde eu já estive também. Vila Velha, onde eu já estive também.
Nova Viçosa. Será que eu já tive Nova Viçosa? Não sei. Deixa eu pegar aqui. Rio Grande do Norte, Petrópolis. Que maravilha, cidade do Padre Renato. O segredo é que guarde a sua fé, não deixe ela morrer. É o que te manterá, e tudo vai mudar se a fé permanecer. Não haverá o que temer. Brusque, Santa Catarina. Brusque, eu lembro do Padre Léo. Salvador, Bahia. Nilópolis, Rio de Janeiro. A Michelle, minha linda de Brasília. Gente, tem música. Se vocês não sabem, fazem apenas 2 semanas que eu retomei. Porque a Takamine e a Sonotec me patrocinaram, ó, com esse violão maravilhoso da Takamine. E aí, o que que acontece? Faz 2 semanas que eu retomei o violão. Fazia mais de 20 anos que eu não tocava violão. Então, assim, eu ainda estou aprendendo, reaprendendo a tocar violão. E as minhas músicas, eu não tô sabendo tocar todas, tá bom? Mas aquilo que eu puder tocar aqui, eu toco pra vocês, tá bom? Yara, minha lindeza lá de Fortaleza. Ô, meu amor, obrigada, você tá aqui, viu? Olha, gente, Casa do Peixe em Coronel Fabriciano. Campo Largo, Paraná. Eu estive em Campo Largo ontem. Dourados, Mato Grosso do Sul, que eu já tive também. Ah, o Mateuzinho, que foi meu back há muito tempo. Que alegria ter você aqui. Vamos cantar essa aqui, ó. Deixa eu ver então, deixa eu ver se eu lembro essa aqui. Deixa eu cantar, tocar ela mais baixo. Pegar o ar, gente, tá muito quente aqui. Ó, o Rony! Beijo, Rony. Estivemos juntos sábado e domingo. Que alegria ter você aqui. Tem a Patrícia também com ele lá de Palmas. A Ellen, minha lindeza, de São Paulo. A Lele de Moarama, Nossa Senhora dos Remédios, Minas Gerais. Belém do Pará, muita gente. Como é que vocês pediram aí? Pedrinha Sergipe, já cantei também. Presidente Prudente. Eu sou um jardim guardado em Deus, regado com seu amor, entre os milhões me separou e pelo nome me chamou. Eu sou um jardim guardado em Deus, regado com seu amor, entre os milhões me separou e pelo nome me chamou. Eu consegui tocar aqui no susto essa música. Vamos lá. Aonde mais? O que mais vocês querem? Ah, pediram aqui, ó. Deixa eu pegar o tom. Da casa sou eu, um sacrifício vivo sou eu, todo brilho em mim é Deus, toda sorte em mim é Deus, frágil ser humano sou eu, filho dependente sou eu, toda riqueza em mim é Deus, toda sorte em mim é maravilha! Coisa boa! Tem gente que falou alguma coisa que eu perdi aqui, peraí. Eu tô bem rouca. Porque eu fui pra Curitiba esse final de semana, peguei um frio lá, bem grande. Everton, Lindo Céu foi a primeira música que eu cantei, meu amor. Desculpa! Viu? E aí eu peguei um frio muito grande em Curitiba e eu tô com a rinite bem atacada. Mas... mesmo sem voz, a gente canta aqui, tá bom? Mas deixa eu falar pra vocês. Vamos falar sobre
sonhar. A gente... Ô, Belisa, Maia, que bom te ver aqui, minha linda. Uruburetama, no Ceará, um beijo pra vocês. Deixa eu partilhar com vocês aqui sobre esse festival Amo Música Católica, né? Diante dessa pandemia, diante de tudo aquilo que nós estamos vivendo já há mais de um ano, e que todo mundo já está no limite, que todo mundo já tem assim, né? Só na fé, vencido a cada dia. Betinha, a gente vai se conhecer, se Deus quiser, onde você mora, meu amor. Se Deus quiser, a gente vai conhecer. Kleber Rodrigues, vou cantar essa aí também, tá? Hortolândia, São Paulo. Mas, como eu dizia pra vocês, então, a gente só na fé, né? Só na fé que a gente tá seguindo a cada dia esse desafio de vencer tantos leões, né? Matar tantos leões a cada dia, né? E hoje, na adoração, meu Deus, que nós fizemos um momento tão especial diante do nosso pastor, que é Jesus, né? Então, nós precisamos continuar sonhando. E a gente só continua sonhando se a gente tiver fé. Porque se a gente não tiver fé, a gente cai no desespero, a gente cai na angústia, a gente cai numa depressão. Não que você tendo fé, você não vai deixar de ter depressão. Gente, vamos deixar bem claro isso. Porque depressão é uma doença, não é um fingimento e não é uma frescura. É uma doença. É um acúmulo, né, de coisas que acabam refletindo na sua saúde psíquica. Mariscota, não estou vendo o seu pedido, meu amor. Fale aí. Então a gente, pela fé, a gente continua caminhando e a gente continua sonhando. Pela fé, nós matamos os leões de cada dia. Pela fé e pelo Espírito Santo de Deus, eu não perco a esperança. Aquilo que a Eliana Ribeiro falou no show aquele dia, né? Que nós fizemos a Canção Nova. Diante de tudo que aconteceu com o Felipe, né? Ou ela entrava em desespero, ou ela confiava em Deus. Ela preferiu confiar. Então, prefira hoje confiar em Deus. Por maiores que sejam as dificuldades. Decida hoje de Deus. Decida hoje ouvir a voz do seu pastor. Decida hoje deixar-se ser arrebanhado e voltar para o lugar que é seu. Decida hoje. Porque só assim nós podemos continuar a sonhar, viu? Por isso eu quero, nessa noite, passando aqui rapidinho, que eu vou ter meia hora aqui só com vocês, mas passando aqui rapidinho, porque hoje já é a terceira live que eu faço, mas passando rapidinho para dizer o seguinte: nós temos que pautar a nossa vida com esses olhos da fé. Nós precisamos, ao acordar, diante de tantas decisões que nós precisamos tomar e diante de tudo aquilo que já, né, o nosso dia já nos espera, que são os compromissos, que são as atividades, que são, né, no meu caso, eu sou mãe, eu acordo 10 para 7 da manhã, já vou preparando tudo, porque o Davi está fazendo aula online e aí vou fazer aula online com ele, porque eu preciso ficar com ele, pra ele, né,
fazer mesmo a aula como precisa ser feita. Enquanto isso, eu vou fazendo meu estudo bíblico ali do ladinho dele. Depois vamos fazer almoço. Depois vamos cuidar das coisas. E enfim. Mas eu preciso a cada manhã fazer o exercício de acreditar nesse Deus que promete estar comigo até o final dos tempos, até o fim dos meus dias aqui. Eu preciso confiar e eu preciso colocar isso como pauta do meu dia, no meu dia, que Ele está comigo. E é porque Ele está comigo que eu posso continuar a sonhar. Impossível para Deus, eu continuo a sonhar. Se eu creio que nada é impossível para Deus, eu não posso me apegar à minha tristeza. Eu não posso deixar a tristeza. Eu não posso deixar com que a ansiedade, os medos sejam maiores do que essa certeza. Nada é impossível para Deus. Não é verdade? E eu preciso continuar a sonhar. Eu preciso manter a minha fé. Eu preciso, sabe, acreditar que eu vou sair uma pessoa melhor desse tempo. Gente, deixa eu falar um negócio para vocês. Se a gente não sair melhor depois desse tempo, desculpa dizer, mas não tem mais jeito, não. Nós vamos sair desse tempo. Eu tenho certeza absoluta. Porque Deus não deixa uma história inacabada, né? Todos nós temos uma história ainda para viver. Eu tenho certeza que isso vai passar. E é por isso que eu não posso deixar de sonhar. Por isso que eu não posso deixar que as coisas que me rodeiam sejam maiores do que a minha fé. Sejam maiores do que a certeza de Deus para nós. Sejam maiores do que as promessas de Deus para nós. Eu estarei contigo até o final dos tempos.
precisamos crer nisso, viu? E deixa eu dizer uma coisa para você. Nesse tempo agora, provavelmente você está ouvindo muito mais música, né? Talvez do que você ouvia. Então, nos procure nas plataformas digitais. Sabe, gente, a nossa música católica, ela ainda não tem tanto prestígio. A gente ainda não consegue alcançar números significativos de pessoas que nos ouvem pelas plataformas digitais, sabe? Eu, como uma artista da Universal Music, eu não sou olhada da mesma forma que os nossos irmãos evangélicos são olhados. Por quê? Porque o número de pessoas que nos ouvem e são pessoas que têm essas que têm a possibilidade de nos ouvir através das plataformas digitais, ainda não ouvem, ainda não prestigiam a música católica como ela deveria ser prestigiada. Então vamos fazer uma campanha, sabe, de ouvir mesmo aquilo que é nosso. A gente ouve tanta coisa, eu mesmo. Eu tenho aqui, né, eu ouço, eu me ouço, eu tenho todos os meus CDs aqui nas minhas plataformas digitais, mas também eu ouço outros irmãos, né, e eu prestigio a nossa música católica, então a gente precisa prestigiar aquilo que é nosso, né? Temos muita coisa. Ontem eu estava numa missa com o Frei Josué lá em Curitiba, e ele dizia o seguinte: vocês, músicos católicos, no começo, a gente tinha que cantar outros tipos de músicas, músicas evangélicas. Não que a gente tenha problema nenhum com música evangélica, tá, gente? A gente canta sem problema nenhum. Mas hoje nós temos muita música católica aí para ouvir, para colocar nas celebrações, para botar na Santa Missa, enfim. Então, vamos prestigiar aquilo que é nosso, viu? É um pedido que eu faço aqui em nome do Amo Música Católica e que a gente possa aí mesmo, de mãos unidas, continuarmos sonhando junto e as pessoas também olhem para a música católica com o olhar que ela precisa ser olhado. Uma música que tem doutrina, uma música que tem, que tem a nossa fé, né? A música que tem a mensagem de Deus, tem o Evangelho de Deus, a música que está aí para, de verdade, ser apreciada por nós católicos, né? Então, são lindas as músicas evangélicas, ninguém está falando aqui para você não ouvir música evangélica, mas ouça aquilo que é da sua fé primeiro, tá? Ouça aquilo que é da sua doutrina primeiro. A gente ouvia as outras músicas. Eu sou uma pessoa que eu canto muita música evangélica, entendeu? Canto música principalmente do Anderson Freire, Adelso Freire. Ouço, canto, não tem problema nenhum com isso. Mas primeiro eu me alimento da nossa música, da nossa fé, da nossa doutrina. Tá? Então vamos fazer isso. O povo católico precisa acordar para aquilo que é nosso. Prestigiar aquilo que é nosso, tá bom? É um pedido meu e um pedido do Amo Música Católica para todos vocês. E eu queria agradecer esse momento aqui rapidinho com vocês. Eu, depois de 3 lives e depois de... Eu parei entre um e outro, dava banho no Davi numa, depois na outra dava janta, eu tava dando janta para ele. Agora eu vim aqui com vocês e vou botar o menino para dormir, que amanhã acorda cedinho. Mas eu queria agradecer pela... companhia de vocês aqui nessa hora. Quem vai continuar agora vai ser a irmã Ana Paula. Então você vai lá pro site da irmã Ana Paula, pro site não, desculpa gente, pro Instagram da irmã Ana Paula, e você acompanha ainda esse bate-papo com ela. Vamos sonhar juntos, vamos continuar sonhando juntos, e sonhar implica também fazer com que a nossa música seja cada vez mais reconhecida, amada e sobretudo um instrumento de conversão, de vida, de esperança para todas as pessoas, tá bom? Então vamos terminar? Vamos terminar com o quê? Ah, que me pediram.
Deixa eu ver aqui que tom que é. Quando a solidão doeu em mim, quando o meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu viestes compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando sonho vi desmoronar e trouxeste outros pra recomeçar. Quando me esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar que Deus me ama, que eu não estou só, que Deus cuida de mim quando fala pela tua voz. Deus me ama, que eu não estou só, que Deus cuida de mim quando fala pela tua voz, que me diz coragem. Olha, gente, Dago Soares, ai amigo, espero que eu não esteja errando, mas o Dago Soares está aqui. Sigam o Dago Soares, procurem ele nas plataformas digitais. Davidson Silva, que tá aqui, gente, e tantos outros cantores católicos, ministros de música, tantas pessoas. Procurem todo mundo aí, baixa tudo, vamos ouvir música católica, a música católica pra sempre. Gente, Deus abençoe, obrigado. Padre Elton, um beijo enorme pra vocês. Obrigado, amo música católica, foi bom demais estar aqui com vocês. Beijos, vou lá botar a criança pra dormir.